que foi preso em flagrante neste domingo. Chega a 150 o número de países atingidos por um cyberataque. A Europol, Serviço Europeu de Polícia, aponta que o ataque hacker já fez mais de 200 mil vítimas em todo o mundo desde sexta-feira. É, como o ataque foi mundial, não atingiu o Palmeiras. Macron promete superar as divisões da sociedade.